caneco é lindo demais. E tem que subir partindo o motor e não sobe, não. Será que limpa a Weber assim, ó? Oh. Se não fica uma sujeirinha, né? Queima tudo. E o cheirão de álcool que sobe, né? Sobe, cara. Você vê ali fora. Nossa senhora. Mas eu coloquei na rampa ela, cara, chegou a arder o olho, cara. Álcool puro lá atrás. Era 79?